Tem três processos, 48.500, 5.368, 2011 e 11. A aplicação do rito provisório definido pela Resolução Normativa 471 de 2011, no âmbito do processo de revisão tarifária periódica da Cooperativa de Eletrificação Rural de Itaí, Paranapanema, Avaré, Seripa. Diretor-relator, doutor Romeu Donizete Rufino. Contrato de permissão de distribuição número 4/2008, de permissão firmado entre a Seripa e o poder concedente por intermédio da ANEEL, prevê processamento da revisão tarifária em 10 de fevereiro de 2012, daquela cooperativa. A resolução homologatória 1114 de 2011 fixou as tarifas de fornecimento da Seripa para o período de 10 de fevereiro de 2011 a 9 de fevereiro de 2012, sendo tais tarifas resultado do processo de reajuste tarifário anual da permissionária. Mediante a Resolução Normativa 471 de 2011, foram estabelecidos os procedimentos a serem adotados em caráter provisório nos processos de revisão tarifária de concessionárias e permissionárias até a publicação das correspondentes metodologias aplicáveis. Em consonância com a referida resolução normativa, a SRE emitiu a nota técnica por meio da qual propõe a prorrogação da vigência das tarifas de fornecimento de energia elétrica da Seripa, constante dos anexos 1 e 2A da resolução homologatória 1114 de 2011, até o processamento em definitivo da revisão tarifária periódica da permissionária. Também a fixação dos valores das tarifas de serviços cobráveis e a taxa de fiscalização do serviço de energia elétrica e da cota anual da CCC para o período de referência. É o relatório. Passo ao voto. Então, mencionada a resolução 471 estabeleceu o rito próprio, à semelhança do item 2 relatado pelo doutor Julião, e prevê essa possibilidade de estender a tarifa até a metodologia. No caso das permissionárias, é um regulamento próprio, não é o mesmo da distribuidora. Ele está em fase de análise para definir o regulamento, portanto, no caso das permissionárias, ainda não estamos com a metodologia aprovada e sem condições, portanto, de processar a revisão em caráter definitivo. Daí a razão dessa prorrogação até que haja essa definição e o processamento da revisão. Conforme o resultado da nota técnica 25/2012, faz-se necessário ainda a publicação de alguns elementos acessórios no processo tarifário, usualmente definidos na resolução homologatória de reajuste e revisões tarifárias, a saber, no caso, a taxa de fiscalização, a CCC e os serviços cobráveis, que tem aí a previsão dos valores para esse período 2011, 2012, 2013. Passo ao dispositivo do voto. Então, do exposto com base nos autos do processo, voto pela emissão de resolução homologatória, com o objetivo de prorrogar a vigência das tarifas constantes dos anexos 1 e 2A da resolução homologatória 1114, de 7 de fevereiro de 2011, até o processamento em definitivo da revisão tarifária da cooperativa Seripa, definir os novos valores dos quadros S, serviços cobráveis, com vigência de 10 de fevereiro de 2012 a 9 de fevereiro de 2013, e estabelecer os valores da taxa de fiscalização do serviço de energia elétrica e da cota anual da conta de consumo de combustível fóssil. É o relatório. O voto, aliás. Ok, em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito isso, decidiu prorrogar a vigência das tarifas constantes dos anexos 1 e 2A da resolução homologatória 1114, de 7 de fevereiro de 2011, até o processamento definitivo da revisão tarifária da Cooperativa de Eletrificação Rural de Itaí, Paranapanema, Avaré, que é chamada de Seripa. Com os outros mais detalhes aí definidos no voto do relator.